Hoje eu vou ensinar pra você a mecânica muito roubada de Deadlock. Sabia que tem como colocar a Strap de ponta cabeça dentro do game? Normalmente a Deadlock é pra colocar os sensores dela apenas nas paredes. Só que existe um exploit que você pode fazer isso agora mesmo. O que você precisa fazer, primeiramente, é encontrar um pixel que seja possível colocar a Trap. Como esse daqui, por exemplo, andar um pouco pra baixo até chegar no teto. Ele vai ficar um pouco vermelho, tá vendo? Ó? Ficou um pouco vermelho, você chegou no limite. Volta até ele ficar azul de novo. Ficou azul, joga a Trap. Pronto, agora você tem uma Trap de ponta cabeça. E isso serve para toda a superfície dentro do game. Algumas funcionam mais fácil, outras funcionam mais difícil. Basta você ter um pouco de paciência e um pouquinho de tempo aí dentro do game. Aqui você vai começar a colocar as traps ponta cabeça, tornando as traps mais difíceis de ser enxergada e mais difíceis de ser destruída. Óbvio, os inimigos não vão saber onde elas estão e vai cair nelas sempre. A mesma coisa funciona na diagonal. Contra o limite entre uma borda e a outra, ficou vermelho, volta. Pronto, você tá colocando as traps na diagonal também, nas pontas das paredes. Mesma coisa pra escada. Traps de baixo por cima, colocando as traps no chão, olha lá. Normalmente não é pra colocar. Dá um jeitinho a colocar as traps no chão também, olha lá, ó. Pronto, você basicamente quebrou o game aí. Pra mais dicas como essa, siga aí a gente no canal Bad Café X, TikTok, deixa seu follow aí, deixa seu subscribe lá no YouTube. E se quiser aparecer nos vídeos, cola lá na live, @BadCaféX. Vejo vocês na próxima, falou, tamo junto.